programa faz das ruas o seu palco e com muita habilidade e profissionalismo chama a atenção de motoristas e pedestres com malabares, claves e outras técnicas circenses. Conheça agora a artista Isla. Já pensou em caminhar pela rua e se deparar com uma apresentação artística? Este é o trabalho da artista Isla, que faz das ruas de Campina Grande um palco para suas performances. Há quase 10 anos, essa jovem aprendeu técnicas circenses para fazer dessa arte sua atividade profissional. Desde pequena eu tinha sempre essa vontade e essa curiosidade, e pouco a pouco foi evolucionando o tempo e a gente foi dando conta do circo, teatro, enfim. Camarim e palco se misturam no espaço só, os semáforos da cidade. Lá ela prepara os últimos ajustes para iniciar o pequeno show. E a apresentação é rápida, pois o cachê vem daqueles que estão ali só de passagem. Para agradar o público, vale um gesto, um sorriso e até dançar. Isla chega a trabalhar até 8 horas por dia. Fim do dia, a artista volta para casa, pois à noite começa o segundo turno da jornada. No seu quarto, que chama de pequeno camarim, ela recomeça o ritual. Para aprimorar suas técnicas, a artista passou 5 anos na Espanha, o que para ela representou o amadurecimento da sua arte. Pois foi uma experiência bastante interessante, bastante boa, teve de tudo um pouco, passei por várias escolas de circo, enfim, também trabalhei em várias companhias, em vários grupos de teatro e um pouquinho de tudo. Teve também aquela parte de estar fora de casa, você sente saudade da família, dos amigos, mas sempre vale a pena essa experiência nova, renovar. As performances são diferentes para cada turno, assim como os figurinos e também a reação do público. A reação é bastante diferenciada e também depende de cada pessoa, né? Mas eu penso que é um trabalho bastante gratificante, tanto na noite como no dia. A questão é que o dia é aquela coisa mais alegre, mais colorida, e a noite fica mais aquela coisa fogo e tal, uns malabares mais diferentes, de luz. Então, e a reação do público sempre é mais surpreendente com fogo, vou ser sincera. Por isso que a gente tem que combinar as duas coisas. Uma apresentação bastante interessante, né? A menina mostrou ter bastante equilíbrio, ter bastante prática e está de parabéns. Além das ruas e alguns bares, Isla também se apresenta em outros locais. Pois também, a gente trabalha em aniversários, casamentos, discotecas e etc. O carisma e empenho dessa artista é retribuído com o que pode vir de melhor do seu público. Ver o pessoal dar um sorriso e às vezes o pessoal, por exemplo, aqui no semáforo vem cansado de trabalhar, naquele estresse. E você chega, então sempre alguém tem um sorriso, fazer o pessoal feliz, isso é o melhor.